Paz, Senhor, meus irmãos. Estou muito feliz. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu leio Mateus, capítulo 7, versículo 1 a seguir. Amém? Amém. Você se encontra quando a sua irmã me convidou. Geralmente passou na ideia de não vir. Mas Deus é maravilhoso, me concedeu mais uma oportunidade e não teve jeito de recusar. Estamos aqui. Amém? Todos acharam? Amém. Mateus 7, versículo 1 diz: Não julgai, não julgueis para que não seja julgado, porque com o juízo com que julgades, sejais julgado, e com a medida com que tiveste medido, vós hão de medir a vós. Porque repara tu na. Não. Porque repara tu no arqueiro que está nos olhos do teu irmão, e não vê a trave que está nos teus olhos. Ou como tira os teus irmãos, deixaste-me tirar o arqueiro dos teus olhos, estando uma trave no teu. Amém? Vamos orar. Senhor Deus, meu Deus Pai, te agradecemos por estar aqui, por dar mais uma oportunidade. Que o Senhor seja conosco aqui hoje, das forças e sabedoria. Que venha falar do Ti, Senhor, de mim. Que venha marcar toda a vontade da carne. Que venha falar do Espírito Santo. Que venha falar, meu Pai, que as pessoas necessitam ouvir. Em nome de Jesus, meu Pai. Que venha cada vez mais seja conosco do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus. Pode se sentar. Aleluia. Engraçado que eu acho. Essa palavra de Mateus, que quando vem falar, Jesus vai falar nessa mesma multidão: não falai mal do teu irmão, porque às vezes nós estamos mais um que ele. Não julgais a maneira que o seu irmão chega na sua casa, ou aqui na nossa casa, nessa igreja. Muitos se caem e se tentam levantar. Muitos se caem, às vezes não levanta por causa do seu irmão julga ele errado. Hoje eu fiquei sabendo que é um nobre, um homem matou uma mulher. E esse homem, eu já andei muito com ele me buscava nas fazendas para mim ir para a escola. Era um caboclo até bom. E infelizmente ele era crente. Era. E desviado, eu não sei como vai ser a vida dele daqui para frente. E ele matou uma mulher, uma namorada dele, ele vinha de Palmeiras, e ele já foi crente. Eu não sei o motivo que ele saiu do evangelho, um caboclo bom, mas um caminho errado, porque não tinha às vezes motivo para sair. Eu não sei qual foi a sua maior carga que ele conseguiu carregar. Mas Deus estava ajudando ele e ele simplesmente saiu do caminho dele e aproveitou o mundo até onde Deus permitiu. Que agora ele vai aproveitar a grade, infelizmente. Mas Deus dá sempre uma oportunidade quando tiver vida. E ele está vivo. Às vezes ali ele conserta a sua vida. E consertando sua vida, eu acho engraçado é que meu parceiro de serviço acha a igreja simplesmente um caminho para o errado, para o drogado, viciante. Todo caminho errado, toda pessoa que tem um caminho errado vai caçar a igreja para endireitar sua vida. Graças a Deus. Porque aqui é um hospital que está caçando aquele que necessita de uma ajuda, de uma libertação. Às vezes nós não somos melhor,
Nós não somos as melhores pessoas, mas caçamos o melhor caminho aqui na presença de Deus. Mais adiante, vou ler mais aqui embaixo, capítulo 9. E qual destas vós, homem, que pedindo-lhe pão, o seu filho lhe dará uma pedra? E pedindo-lhe peixe, lhe dará uma serpente? E se vós, pois, sendo maus, sabeis dar boas coisas aos vós filhos, quanto mais vosso Pai que está no céu dará bem ou que lhe pedirem. Portanto, tudo o que vós quereis que o homem vos faça, fazei também vós, porque está, esta é a lei e o profeta. Voltando aqui atrás, e o qual deste vós homem pedisse pão e o filho, e o seu filho dará uma pedra? Um pai jamais quer o mal de um filho. Um pai jamais vai dar uma pedra, algo que vai machucar seu filho. Mas às vezes Deus permite em nossas vidas acontecer algo para nós aprender. Aqui na terra, nossos pais querem o melhor para nós. Aqui na terra, os pais não fazem nada para prejudicar seus filhos. Às vezes até faz para complicar mais sua vida. Às vezes mima um pouco demais e cresce da maneira errada. Esses dias eu vi um menino de 2, 3 anos bater na cara de uma mãe, e a mãe simplesmente falou: não pode fazer isso, meu filho. Eu não sei de qualquer maneira que ela foi criada, mas se fosse comigo, eu tinha dado uma taca nele. Mas uma taca mesmo, é respeitar. O filho tem que ter medo e respeito. Vou explicar por que tem que ter medo. Medo é jamais tocar no seu pai ou na sua mãe. E respeito, para sempre respeitar em todos os momentos. Eu tenho medo do meu pai e respeito. Porque meu pai é meu pai aqui na terra. Ele que me ensinou a ser tudo. Imaginou se eu fosse bater na cara do meu pai? Na rua eu ia fazer isso pior. Eu ia fazer algo bem pior. Graças a Deus meu pai me educou da maneira que ele achou que estava certo. E graças a Deus deu certo. Ele me deu umas tacas e Deus, tudo deu certo. Já apanhei bastante dele. Mas agradeço a Deus por ter me batido. Porque hoje eu sou alguma coisa. Mas Deus às vezes permite a gente cair num buraco. Deus às vezes permite a gente botar a mão no fogo. Às vezes Deus permite a gente fazer algo errado. Às vezes Deus permite o filho dele fazer algo errado. Para ver se lembra que ele é Deus. Ele que pode tudo. É ele que faz milagre. É ele que volta a sua família. É ele que faz todas as coisas aqui na terra. Ele criou todas as coisas. Então ele, todas as coisas pertencem a ele. Aleluia. Às vezes Deus permite perder algo da família muito próximo, antes da hora. Às vezes Deus permite fazer coisas que a gente não age que não podia. Mas Deus permite. Porque ele quer a aproximação de seus filhos a ele. Quando as pessoas que estão saindo da igreja, quando as pessoas que me colocam ali certo no seu caminho, na sua estrada da vida, e ele não está firme, não aprofundou sua raiz, ele não aprofundou sua raiz numa rocha, numa boa rocha, porque poucas coisas tirou ele da presença de Deus. Um olho, um olhar do lado, uma fofoca do lado, às vezes sentado do seu lado aqui na igreja, ele achava que não está certo. E às vezes as pessoas que saíram da igreja saíram por poucas coisas, por uma fofoca, por uma contenda, às vezes por sem motivo ou outro, e saiu porque não está dentro da igreja buscando Deus.
Porque se viesse a igreja à procura de Deus, eu não ia ver fofoca, não ia ter contenda, porque simplesmente é Deus que dá todas as coisas aqui para Deus, aqui dentro. Porque quando a gente sai de casa para vir ao culto, a gente vem cultuar a Deus. O culto é para Deus. Então, às vezes, seu amigo do lado quer conversar, fala, ou nós fica aqui na conversa, chama ele para uma carne assada, ou ele me chama, acho bom comer uma carne assada, posso muito, então acho bom, né, meu velho? Como aí uns pedacinhos bom. E às vezes ali o seu amigo, o seu irmão, não deixa você conversar, não deixa você cultuar a Deus. A fofoca dentro da igreja, a conversação dentro da igreja. E falta um pouco da gente, me desculpa aí, mas vamos ouvir ali que o pregador, que está cantando, não seja que se vier aqui em Riba, respeitar aquele momento de Deus. Porque quem está aqui em Riba preparou algo para apresentar para nós aqui dentro. Buscou algo de Deus para apresentar para nós aqui dentro. E às vezes tem um irmão que às vezes atrapalha a gente mesmo. Mas Deus é maravilhoso. Deus molda essa pessoa, muda essa pessoa. Assim como mudou eu, mudou você. Deus faz algo diferente nas nossas vidas. Às vezes nós hoje poderíamos estar todos mortos subindo para a glória de Deus. Mas estamos aqui cultuando a Deus aqui hoje, livre de todas as coisas. Mas nem todos nos convém, porque Deus permite você fazer qualquer coisa se você quiser. Mas todo pecado tem uma consequência. Todo erro tem uma consequência. Às vezes hoje você está aqui dentro, mas lá fora você é outra pessoa. Às vezes hoje você está aqui dentro, mas seus olhos, seus pensamentos têm outras coisas. Mas Deus muda, Deus transforma. Se você tiver caráter de pedir desculpa a Ele, coragem, falou, meu Deus, errei. Mas se você vem me ajudar, se vem me mudar, porque senti eu não sou nada, e senti eu não sou nada, e senti ninguém é nada sem Deus. Aleluia. Leve uma vida como diga Zé Pagodinho, deixa Deus a vida me levar. E não é assim que é. Nossas vidas que ensinam na presença de Deus, que é um caminho que tem. Aqui na frente, venha falar, marquei aqui. Toda árvore que não dá bom fruto, corta-se e lança-se no fogo. Portanto, pelos seus frutos, os conhecerei, portanto, pelos seus frutos, o conhecerei, nem todos o que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino do céu, mas aquele que faz a vontade de meu Pai, que está no céu. Engraçado que fala, nem todos que me falar santo, santo, passará no céu. Quer dizer que nem todos aqueles que são, que buscam o Evangelho, que tem crente, tem cristão, mas tem algo, pessoas que vêm aos cultos para disfarçar aquilo que está sobre ele. Um lobo disfarçado em cordeiro. Às vezes, muita gente vem à igreja forçado. Já conversei com minha esposa aqui na igreja. Aí discutia na fazenda e ela, não vou não, você vai. Você quer seguir ser crente, hoje você vai. Eu nem era crente nessa época, eu vinha à igreja, mas eu forçava ela a vir. Porque ela quis ser. E ela vinha, e graças a Deus, Deus mudava os seus pensamentos e foi me moldando devagarinho. E hoje estou aqui na glória de Deus. Erro porque eu sou ser humano, peco porque eu sou ser humano, mas pergunto. Peço todos os dias a Deus. Às vezes a gente não vê pecando, mas quando a gente começa a pisar no pecado, fala, opa,
meu Deus, aqui não é meu caminho. Você vem me ajudar, tira isso da minha vida. A Lilian deu um serviço, meus parceiros de serviço, tem umas piadinhas sem graça, e fala misericórdia. Porque às vezes não dá para repreender, não dá para afligir diretamente a eles. Mas eu capo, deixo isso para lá e falo com Deus que venha salvar eles também. Cair os pensamentos deles a ser diferente. Mas uma fruta que dá maus frutos, uma árvore que dá má sombra, você não vai querer reposar nessa sombra, porque se sol de agosto estiver sobre ela, você vai se queimar. Você não vai querer essa sombra. Mas se Deus pôr suas mãos sobre a sua cabeça, vai dar uma sombra maravilhosa, vai cuidar da sua família, da sua vida. Aonde que você for pisar, Ele vai cuidar. Porque é Deus que está ali sobre a sua cabeça, com as suas mãos, é a sua bênção. Mas se a árvore começar a dar maus frutos, você não vai querer comer essas frutas, porque vai estar bichada, vai estar amarga. E não é essa fruta que você quer para a sua vida. Porque se você vai dar algo para alguém, você quer dar do melhor. Você quer dar do melhor que tem na sua vida para a pessoa. Então, essa árvore tem como se aproveitar. É onde que fala que vai cortar e lançar no fogo. E quando a gente corta algo que não presta nas nossas vidas, a gente plantamos uma nova árvore, começar do começo, coamos, cuidamos, jogamos remédio para não dar pragas, e assim é a nossa vida. Começamos no começo do nosso evangélico. Às vezes eu não conheço algumas pessoas, mas muito pouco eu não conheço aqui. Às vezes no seu começo do evangélico você não nasceu num lar cristão. Ou às vezes você cresceu ali no mundo. Assim, eu falo de mim, eu cresci lá no mundo. Uma árvore pequena que o pastor José Carlos começou a coar, jogar água, e começou a crescer. Ele viu ali algo diferente em mim, minha esposa e minha família. Quando nós viemos ao cultuar com o pastor José Carlos, começamos pela minha sogra, meu cunhado, mas infelizmente eles não estão aqui. Mas eu, minha esposa e a irmã Thalita, a irmã da minha esposa, prosseguimos. E não é fácil levar algo de Deus para o resto da nossa vida. Mas quando o pastor José Carlos começou a cuidar de nós, nós foi crescendo. E foi tirando aquilo que não pertence da minha vida. Foi tirando cachaça, foi tirando música mundana, foi tirando aquilo que não presta na minha vida, aquilo que não presta para Deus. Porque o Espírito Santo foi nos mudando, e é simplesmente Ele que muda nossas vidas. Às vezes a nossa vontade é grande, a nossa vontade é grande de seguir a Deus. Mas às vezes nós estamos tão apegados no mundo, às vezes a maioria das pessoas está tão apegada no mundo que não consegue libertar aquele mundo. Quantas pessoas eu conheço que fuma, um exemplo, e fala, hoje eu largo de fumar. Às vezes fica 3 dias sem fumar e começa a fumar de novo, porque está apegado no mundo. Porque se tivesse apegado com Deus, Ele libertava. Eu falo que Deus é maravilhoso. A gente, quando começamos a buscar Ele de algo diferente, Ele nos muda e traz nossa família a nos perto de nós. E quando a gente passa para ser crente, evangélico, a gente não precisa largar nossos amigos. Eles vão continuar sendo nossos amigos. Mas é algo diferente quando passa para ser um evangélico. É como essa luz que no meio aqui, o irmão, hoje, infelizmente, está afastado de Deus. O Maurício Creio Valente foi ele que me falou isso. O nosso crente é como uma luz. Se nós
acende, apagar, morre. Mas já estiver acesa, o mundo vê ali aquela luz, aquela pessoa é diferente. Aquele crente é diferente. Ele é a luz dele é diferente. Porque ele move diferente, ele ama diferente, ele fala diferente. O jeito dele é diferente. Quando aquele crente quer qualquer jeito, ele é um crente da luz apagada. Camaleão, você está lá no mundo, ele é como aquele, naquele jeito. Você está aqui na igreja, está dando glória a Deus. Aleluia. É quase um pentecostal. Mas Deus pode mudar esse tipo de pessoa aqui dentro. Mas às vezes ele esquece que Deus não é de brincadeira. Deus não brinca. Então ele dá sempre brincadeira na presença dele. E quando a pessoa está aqui dentro e está lá fora, se ele não muda, ele tira. Porque se ele não tirar, ele leva outra pessoa da igreja para fora. Porque ai daquele que entra na igreja e sai. Mas tem um porém. Às vezes a pessoa que dentro da igreja caça algo lá fora e não consegue voltar mais. E ai daquele que está lá fora, porque ele sai de dentro e cai lá fora. Aí ele sabe que o inimigo vai tentar ele cada vez mais. E vai dar aquilo que de bom tem o mundo. Se for homem, vai dar mulher. Às vezes vai dar algo ali para levantar o seu ego. Que dentro da igreja às vezes tudo é lá fora dá. Mas tem uma coisa ali lá fora que nada dá conta. Mas que dentro tem algo muito bom que é Deus, Jesus Cristo. Às vezes lá fora está muito bom cerveja, mulheres, dinheiro, mas não tem felicidade, não tem uma tranquilidade de sair com sua família, com seus irmãos, não tem aquela tranquilidade de sair para fora, porque Deus às vezes tira as tuas mãos sobre ele e deixa com a vida levar ele. Mas cuide às vezes com a adoração minha ou sua, da sua família. Cuide da vida dele para não acontecer algo, morte. Para não acontecer algo pior assim, por causa das nossas orações. E aquele que está aqui dentro permanece com as pés firmes aqui dentro. Eu sempre falo algo, um dia já ouviu falar. Sabe um dia se eu saísse da igreja, que Deus me leva. Porque eu já aproveitei, já conheci o mundo. Do mundo eu vim, estou aqui. Então eu não quero aproveitar o mundo mais. Eu não quero conhecer o mundo mais. Porque eu já o conheci, já basta. Aquele tempo eu já conheci. Hoje eu estou aqui, se algum dia se me livrar. Se eu sair daqui, se eu cair e conseguir levantar, se Deus me leva, me faz voltar como leão a Deus e me carrega. Porque eu sei, se eu morrer com Deus, minha vida é eternamente feliz. Se eu morrer no mundo e não conseguir voltar, meu mundo é no inferno, queimando no fogo. Então, graças a Deus, estou aqui e tento errar o menos possível. Às vezes eu não sou o melhor crente, às vezes eu não sou o melhor homem, mas peço perdão todos os dias a Deus para me levantar. E quando as pessoas me levantam no evangelho, que quer abrir uma nova igreja, que quer ganhar algo de Deus, que não é de Deus, dinheiro, porque hoje a igreja virou comércio. Profetas chegam aqui nas pessoas: hoje você vai ganhar carro, hoje você vai ganhar muito dinheiro. Infelizmente tem muito de jeito. Eu não vou falar que pode acontecer, pode. Você pode ganhar dinheiro, você pode ganhar carro. Se Deus quiser, você muda sua vida. Mas não é bem assim que funciona. Deus quer ver sua felicidade. Eu tenho vontade de dar um chacrete sem eu quero. Mas já pensou, eu quero chacrete sem eu quero mudar a minha vida? Largar da minha esposa, largar dos meus filhos. Então melhor ter gente sem nada. Eu tenho tudo na minha vida, eu tenho minha esposa, meus dois filhos, não está chegando. Vai para o terceiro. Não precisa de coisa melhor. Estou com Deus. Sou feliz. Tenho tudo na minha vida. Só tem saúde. Aleluia. E
Então, às vezes, se eu tivesse, sem alqueiro, uma chacrinha, e minha vida fosse diferente, cabeça baixa, cachaça, que a maioria hoje são fazendeiros, não todos, conheço alguns que não é de jeito, é cachaceiro, mulherengo, puteiro, e tá nem aí de nada. A maioria que eu conheço é de jeito. Mas tem alguns que não é, eu conheço, gente boa. E graças a Deus, Deus nos muda. E vou ler aqui um verso 25, começaram 24. Todos aqueles, pois, que escuta esta minha palavra e a pratica, assemelha ao homem prudente, que edificou a sua casa sobre a rocha, e desceu a chuva, e correram o rio, açoitaram o vento, combateram aquela casa, e não caiu, porque estava edificado sobre a rocha. Aquele que ouve esta minha palavra e as não cumpre, o homem insensato que edificou a sua casa sobre a areia, e desceu a chuva, e correram um rio, assortando o vento, e combateram aquela casa, e caiu, e foi grande a sua queda. Aleluia! Acho muito linda essa passagem, porque Deus comparou aqui duas casas, uma na rocha, uma na areia. De vez em quando, meus amigos perguntam: está firme, Felipe? Está sempre na areia? Brincando. Aí às vezes falam: não, está sempre na rocha. E eu lembrei disso. E Deus fala, nos orienta, firmar nossos pés na palavra de Deus. Não tem nada no mundo para sustentar nossa vida que a palavra de Deus. Não tem profecia no mundo para sustentar mais que nossa vida que a palavra de Deus. Porque a única coisa que sustenta nossas vidas é Deus, é sua palavra, Deus Espírito Santo. Hoje, graças a Deus, nós estamos aqui ouvindo a palavra de Deus permitida a Ele, que essa casa que nós sustentamos aqui, que vamos levantar na rocha, que vai vir tempestade em nossas vidas, mas que vamos ser forte, que vamos ser firme, porque todos aqueles, aí daqui que falar que nunca aconteceu isso, está mentindo. Ah, mas tá mesmo. Aquele que passou por ser crente não tem luta. Não tem jeito, meu irmão. Sem luta você não dá conta de subir ao céu. Porque Deus, acho que até eu acho, você comigo mesmo. Eu acho que é Deus que às vezes põe ali uma pedra no seu caminho, ver se tu pica. Para ver se você está firme na presença dele. Às vezes Deus põe ali um buraco, você bater a roda sobre a bicicleta. Para ver que você está ali, firme na presença de Deus. Deus põe tempestade na sua vida. Para ver se você está firme. Porque se Deus não colocar essa tempestade na sua vida, você vai ficar um crente desleixado. Ah, está tudo bom na minha vida? Tudo tranquilo. Então Deus às vezes permite algo nas suas vidas para nos fortalecer, buscar mais a Ele, orar, jejumar. Que Deus venha nas nossas vidas cada vez mais, colocar algo nas nossas vidas. Voltando no começo, quando as irmãs nos convidou, eu até pensei, falei: meu Deus, mas eu não estou preparado para isso. Eu não estou buscando como deve ser buscado. Mas Deus me deu um dia angustiante, porque quem ministra a palavra não é eu, é Ele. Ele me deu um dia, pensa um dia ruim,
um serviço tranquilo, mas um dia ruim. Por dentro estava quebrado, por dentro estava diferente. Falei, meu Deus. Chegando em casa, eu falei com a minha esposa, você vai pregar hoje? Ela falou, não, você vai. E eu, ah, beleza. Falei nada, fui pro meu quarto, tomei um banho. E falei com Deus. Porque às vezes a gente, pela tempestade passando nas nossas vidas, pela dificuldade que a gente enfrenta, que todos nós enfrentamos, às vezes esquecemos que Deus opera todas as coisas. Às vezes a gente esquece que Deus que faz um milagre nas nossas vidas. Deus nos sustenta, Deus nos levanta, Deus cuida nossas famílias. Hoje, graças a Deus, meus filhos são saudáveis, minha esposa, meus pais frequentam a igreja, minha mãe, ela, que falava que pai não vinha, hoje ela pai e falta culto. Hoje eles veem, cara, vem embora, falta a máscara. Mas já, graças a Deus, eles veem cá. O propósito deles era vir cá, ouvir o culto, Deus viu. Minha mãe é um pouco esquecida. Acho que eu puxei ela um pouco. Mas graças a Deus, meus pais estão. Eu fico feliz de vez aqui. E Deus, quando eu estava no meu serviço, falou, pode ir, porque você que não vai falar, é eu que vou falar. E graças a Deus, simplesmente é eu que fala em todas as coisas. Se sempre falo com Deus, se for toda a vontade na minha cara, que tira. Porque não quero ser um profeta ou algo assim, mentiroso da carne, que tira toda a vontade da minha carne. Se alguma hora eu pegar aquele microfone, que vem ser do Senhor. Porque é simplesmente o Senhor que opera ali. Os irmãos não querem me ouvir, quer ouvir o Senhor. Mas estamos ali, meu Deus. Eu não estou preparado. Mas que o Senhor me prepara nessas horas que eu tenho. Ele tem me levantado essa semana, me acordado. Eu venho falando com ele alguns dias. Às vezes até me preparando, não sei. Mas Deus é maravilhoso. Ele cuida de nós. Ele sabe a hora certa de colocar suas mãos sobre nossas vidas. Se hoje você está afastado, se você está no caminho errado, se você quer o caminho de Deus, você está no caminho errado. Deus é maravilhoso. Hoje você pode voltar à presença de Deus, porque as lutas vão vir, mas que deixe a sua raiz aprofundar na rocha, como a raiz da palmeiras, que ela cresce primeiro a raiz, depois cresce a copa. Primeiro vai se aprofundar sua raiz, para quando vem os ventos, ela tomba, mas ela se levanta, porque a sua raiz está aprofundada, está bem arrochada, ela caça a melhor rocha para se agasalhar. Amém? E a boca, cadê a sua oportunidade?